Hoje a gente vai falar sobre a lipoescultura. Existe diferença da lipoescultura para a lipoaspiração? Uma coisa completa a outra? Como que é? Sim. Hoje esse termo lipoescultura ele é usado quando há associação entre duas técnicas, a técnica da lipoaspiração e a técnica da lipoenxertia. Então, na lipoaspiração é só a retirada de gordura, é isso? Sim. Ficou meio consagrado pelo uso como sendo isso. Certo. Quando a associação dessas duas, onde há o aproveitamento da gordura lipoaspirada e ela é enxertada em um local do corpo onde a mulher tem uma depressão ou tem um desejo de aumentar. Se quer aumentar, por exemplo, o bumbum, o glúteo, dá para fazer? É feito? Claro. É onde é mais usado. Então, por exemplo, a mulher, na maioria das vezes eu acredito que tire barriga, cintura, e aí essa mesma gordura você coloca no bumbum, e aumentando o bumbum, é isso? Isso. Você vai tirar de locais de acúmulo natural de gordura na mulher, né? No abdômen, no dorso, braços, face interna de coxa, culotes. E ela pode ser usada tanto no glúteo, ela pode ser usada também na mama, com muito... Na mama também? Na mama também. Só que ela tem uma indicação, ela tem algumas limitações e restrições, mas ela pode ser usada também para enxerto na mama. Bom, você já falou que no glúteo é onde é mais procurado. E quais são os lugares mais assim que as mulheres procuram esse preenchimento, esse enxerto, não sei o nome certo? Isso pode ser usado na face. Qualquer lugar que a pessoa acha que tem uma necessidade, é isso? Onde há uma... Onde há algo que a incomode devido a uma escassez de gordura. E é claro que o profissional vai avaliar se ali seria um lugar coerente de se fazer, de Sim, se realizar. E se houver área doadora. E me diz uma coisa, doutor Saulo, isso tudo é feito na mesma cirurgia? Isso tudo é feito na mesma cirurgia, porque essa gordura ela é usada imediatamente, certo? Porque se você vai, essa gordura ela é tratada, ela é lavada, ela é tirada a gordura que se liquefaz, ela é lavada do sangue, do plasma e para ser feito um autoenxerto, quer dizer, você vai usar uma gordura do seu próprio organismo. Quando as pessoas vêm me procurar, elas falam: ah, mas o que eu ouvi dizer é que essa gordura é absorvida. Porque como se trata de um enxerto, realmente ela pode não ser integrada totalmente. Geralmente o que nós fazemos é sempre o aproveitamento de toda a quantidade de gordura e fazendo sempre uma hipercorreção, uma correção um pouco maior do que é o esperado, o resultado final. Bom, mais uma vez, muito obrigada pela sua participação. Maíta, eu agradeço.